Você tá lidando com o Akane que está banindo. Somente a noite e o nossa amor equipe está banindo. São eternos. O cavalheirismo tá morto. Nossa equipe e eu tá vou banindo. Revivê-lo. Fui escolhido pelo imortal para vencer nossa as sombras que devastam escolhendo. Este mundo. Pela honra! Nossa equipe está escolhendo. Faz do meu jeito ou cai fora. Minha missão é proteger vidas. Nossa equipe está escolhendo. Eu queimarei o mundo! Os oceanos do sul pertencem a mim. É hora de eletrizar o campo nossa de batalha. Nossa equipe está banindo. Você tem bom gosto. Nossa equipe está banindo. Alimentar. Nossa destruir. Equipe está escolhendo. Conquistar. Hora da minha nossa vingança. Nossa equipe está escolhendo. É no desespero que vejo as mais profundas esperanças. Sinto o cheiro de muitas presas. Nossa equipe está escolhendo. Sacerdotisa do Relâmpago Primordial. Bem-vindos ao Mobile Legends! Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho!